Na Idade Média, a arte de curar, desenvolvida no Império Romano, é quase totalmente esquecida na Europa. Não há médicos ou hospitais, apenas barbeiros ambulantes com pouco conhecimento. Na mesma época, do outro lado do mundo, a ciência médica prospera. Inspirado no romance de Noah Gordon, O Físico. Inglaterra, 1021 depois de Cristo. Nenhum. Eu tive o prazer de reunir uma multidão com mulheres tão bonitas. Como aqui, na maravilhosa Rathdawanda. Por que eu gosto tanto daqui? Porque é aqui que eu boto os meus melhores ovos. Senhoras e senhores, de ossos quebrados, a dentes apodrecendo dentro da boca ou tocos inúteis de pústulas na bunda, a fluidos pretos nos pulmões. Não importa qual seja o mal invocado pelo demônio para atingir a nós que somos cristãos. Eu, apenas eu, tenho a cura. Eu e ninguém mais tem a cura. Então, principalmente, venha, pode subir para receber o seu tratamento. Senhor Jesus, tenha piedade de nós, seus filhos mais pobres. Proteja meu querido Rob de ser alvo dos socos dos meninos mais velhos. Torça o dedo sujo com que o Samuel tira a meleca do nariz na hora de comer. E faça a pequena Anne esperar o fim da oração antes de pôr um pedação de pão dentro dessa boquinha faminta. Amém. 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 Mãe? Não é nada. Mãe? Mãe? Ai, Senhor, faça isso parar.
Mãe. Minha mãe tá morrendo. Cai fora, eu não tô aqui. Por favor, barbeiro. Por favor, coisa nenhuma. O que me importa é a vida de outra vagabunda nesse lixo de lugar. Vai embora, volta amanhã, se ela não tiver morrido ainda. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Vem! Mãe, eu trouxe o barbeiro pra curar você. Te chamaram ele? É tarde demais. Para mim. Não existe cura para a doença dela além da graça de Deus. Qualquer outra coisa seria considerada bruxaria. Amém, padre. Tirou as palavras da minha boca. Não, barbeiro, por favor. Será que alguém aqui questiona a autoridade da Santa Igreja? Padre, eu não. Por favor, Jesus. Por favor, Deus. Precisamos da minha mãe. O que tem aí? Os utensílios ficam com quem levar o menor. Nós podemos levar os dois menores. Eles podem dormir no estábulo. Se podem levar dois, por que não os três? O mais velho já é grande. Não temos como alimentá-lo. Não chora, Samuel. Lembra, ela tá junto com a gente. Vamos logo. Não. Andem. Venham. Rob! Rob! Vamos logo. Venham. Para onde eu vou? Pede para o bondoso Deus te criar. Posso cuidar do cavalo. Eu entendo disso. Tenho pena de você, rato. Vá! Quem tá aí? Se não aparecer, a gente arrebenta você. Como chegou aqui? Seu cavalo não é veloz. Desce daí. Por favor, só hoje. Não. Não, não. E vê se dá o fora daqui de uma vez. Por favor. Não! Podia ter salvado minha mãe. Doença do lado não tem cura. Sua mãe ainda está viva? Não. Morreu no meu parto. Com quem conversa quando está sozinho? Eu não converso, eu durmo. Agora vê se cala a boca. Eu já vi tudo o que o bom senhor pôs na terra pra gente ver. Eu vi coisas terríveis que nenhum homem deveria testemunhar. Vou cortar suas mãos fora e depois vou te matar! Eu só fiz um curativo. Em nenhum lugar eu tive o prazer de reunir uma multidão com mulheres tão bonitas. Não afetadas por melodias horríveis. Como aqui.
na maravilhosa Ethelwell. Acho que quebrou. Por 3 centavos eu dou um jeito. Nos procure no mercado. Também nunca vi mulheres tão lindas. Você já disse isso. Cala a boca. Ei, meu malabarista, eu o encontrei no fundo de um poço. Hop, hop. O show é de graça. O tratamento é quase de graça. Onde foi que você se meteu? Estava ocupado. O barbeiro mais novo não pode fazer? Não tem barbeiro mais novo aqui. Sou o aprendiz ignorante de um mestre ancião. Se não gosta da minha aparência, não devia ter caído da vassoura, bruxa. Quem é o próximo? Boa noite, rapazinho. Boa noite. Como foi? Tô apaixonado. Você também devia pegar prostitutas. É menos estressante que mulheres e filhas de outros homens. Ah, Rob. Você quer ajuda, velho? Não se atreva. Já se perguntou o que tem dentro? Aqui. Carne, sangue e ossos. E alma, se tiver uma. E aqui? Mais carne, mais sangue. Então, a doença do lado vem do sangue ruim? E se dane, pode vir da bunda. Se eu não curo, eu não posso cobrar. Você nunca se perguntou o que tem dentro? Nunca olhou? Eu posso te abrir depois de terminar de comer. Não, eu me refiro às pessoas que morreram. Nunca mais fale sobre isso. Nunca. Sabe o que a igreja faz com necromantes? Queima na fogueira. Pare de falar da doença do lado. Sua mãe não vai voltar. Chega desse assunto. Chega. Alicate! Abra a boca. Mais luz. Segure-o. Terra sagrada do Monte das Oliveiras. Misture com hidromel e beba num gole só. Se bebe, rapaz. Vou te mostrar. É assim que se faz. É assim. Aquele camponês do dente. A morte vai chegar pra ele. A morte vai chegar pra todos nós. Não. Eu pude sentir. Você sentiu a morte? Sim. Ele não vai morrer por causa de uma dor de dente. Meu aprendiz acha que é vidente. Sério? Então quando meu marido vai voltar da guerra? Quando? Não tão cedo, eu espero. É, como vai ser a colheita desse ano? São eles? São demônios. Ei, vocês! Assassinos! Vão ter que explicar isso! Pela manhã, essa pobre alma saiu para trabalhar. À tarde, vimos vocês curando o dente dele. E à noite... Verdade. Ele parou de respirar. Vai embora. Vocês enfeitiçaram esse homem com magia negra. Vai embora daqui. Isso é uma ofensa a Deus e à igreja. Você deve o marido à minha irmã. Vai ser difícil se ela for feia como você. Oh.
Acho que vai viver mais uns 100 anos. Vou fazer o telhado amanhã. E depois? Vai passar. Morro de fome antes. Deve ir embora. E te deixar para os lobos? Eu posso pedir dinheiro na frente da igreja. E no inverno? Eu não tenho nem como segurar um alicate. Eu posso segurar para você. Eu observei você trabalhando. Você também observou as nuvens. Nem por isso sabe fazer chover. E anões avarentos. E outro dia, eu tive que lutar com um dragão que cuspia fogo usando apenas as mãos. Entrem na Casa das Maravilhas. Entrem. Põe o menino na mesa. Serra de osso. Serra de osso. Sim. O dedão deve ser cortado. O dedão? Ou vai perder a perna. Vamos. Ei, coloca isso aqui na boca. Morde com força. Ferro. O ferro. Ferro? Ferro quente é um detalhe. Tá quente? Quantas vezes seu aprendiz já fez isso? Milhares. Cala a boca. Respira fundo e começa. Movimentos rápidos. Vai terminar rapidinho. Olha lá, a Virgem Maria. Nossa, minha primeira amputação. A minha também. Não se esqueça, quanto mais doloroso o tratamento, mais eles respeitam o barbeiro. Oh, para mim parece ótima. Babeque! Cala a boca! Rob... Muito bem. Eu te batizo de Rob Cole, o barbeiro. Você não é mais um aprendiz. Agora você é seu único mestre. Recompense esse barbeiro aqui, Venus. Ei, ei, ei. Eu estou aqui, seu velho cego. Não nos confunda, não. Cala a boca, vocês duas. Eu tenho olhos de gavião. De gavião morto. Seu mestre devia ver o judeu. O judeu pode curar os cegos. Ninguém cura cegos. O judeu cura. Ele também ressuscita os mortos e faz mancos andarem sobre a água. Você está falando de Jesus Cristo, Salvador. Mas ele não é judeu, coisa nenhuma. Espere, eu faço isso. Preciso praticar. A gente mutila os filhos deles. Corta o pênis. Vão arrancar meus olhos. Qual é o problema? Não pode ficar mais cego. Como você faz? Meu mestre nunca conta seus segredos. Eu sou barbeiro também.
Um barbeiro? Que ótimo. Estou precisando cortar o cabelo. Bom, eu não vou prometer nada. Sua cirurgia vai ser bem difícil. 30 centavos, adiantado. O quê? 30 centavos? Mas isso é um assalto. Nunca. Por favor, faça o que puder. Como é seu nome? Rob. E o seu? Sou Benjamin. Esse é o IS. Você é cristão, Rob? Sim. É verdade que vocês não são circuncidados? É, Deus não quer que a gente seja. Por que não tira a atadura? Eu? O barbeiro pode tirar ataduras, não pode? Rob? É você? É, sou eu. Não abra os olhos ainda. Remova as costas. Pode vir. Rato danado. É isso mesmo. Muito bem. Continue assim. Ótimo. Vai, coloque os dedos aí. Consegue segurar só com a ponta dos dedos? Consigo. O que fez com os olhos do meu mestre? Onde aprendeu? Num lugar chamado Isfahan. Isfahan? Fica depois de Londres? Se fica depois de Londres, sério mesmo? Veja isto. O que é isso? O mundo. O mundo? Estamos aqui. Aqui é Londres. E aqui está Isfahan, o melhor físico que esse mundo já viu dá aulas lá. Ibn Sina. E ninguém no mundo tem mais conhecimento e sabedoria que ele. Ibn Sina. Ibn Sina. Quanto tempo eu levaria para chegar lá? Ah, mais de um ano. Primeiro, você vai até a costa sul da Inglaterra e cruza o canal. Aí, passa a França e segue de veleiro por toda a costa da África. Então, você chega ao Egito. E aí, você será morto. Por quê? A partir deste ponto, começa o mundo muçulmano. Arábia, Pérsia, os cristãos foram banidos de lá. Só nós, judeus, somos tolerados. Eu sinto muito, mas você venera o Deus errado. O judeu diz que Ibn Sina pode curar lepra, tuberculose e febre tifoide. Por quanto? Eu não sei, mas ele tem um enorme palácio onde trata os pacientes. E eles ficam lá até melhorarem. Quanto ele cobra por isso? E tem um outro palácio chamado Madrasal, onde ele ensina o que sabe. Ele tem dois palácios? É, eu quero estudar lá. Quero ser um hakim. Os sarracenos chamam os curandeiros de hakims. Não importa como eles chamam. Esse judeu está contando mentiras para você. A gente deve ir para o Oriente. A gente? É.
No Oriente? Nós dois seremos grandes curandeiros. Vamos cuidar melhor dos pacientes. Toma a sua parte. O que você está fazendo? Eu não quero tratar verrugas a vida inteira. Eu não quero arrancar dentes e vender xixi de cavalo como tônico milagroso. Quero aprender a curar catarata. Quero aprender a tratar a doença do lado e todas as outras doenças. Você disse que era impossível, mas agora está enxergando de novo. Tem muitas coisas sobre as quais você não sabe nada. Dover é o melhor lugar para arrumar o barco. Tá esperando o quê? Vá se afogar. Vá ser comido por um monstro marinho. Tanto faz. Toma. Obrigado. Vai embora logo, rato. Vai logo. A caravana para Isfahan sai em 4 dias. Antes disso, eu te apresento o meu irmão. Ele tem roupas de judeu, sabe orações, vai fazer um bom preço. Shalom. Shalom. Quanto tempo até Isfahan? 2 meses. Só 2 meses? Pare de ler e vá dormir. Está gastando óleo. Essa moça é tão obcecada pelo livro quanto um fumador de ópio pelo cachimbo. Você deve ganhar bastante para levá-la para a Pérsia. Mais que suficiente. Um homem muito rico de lá vai pagar.
É assim. Perto do coração. Qual é o seu nome? Jesse. Filho de? Benjamin. Eu não sei como rezam os judeus na Inglaterra, Jesse Ben Benjamin. Mas aqui nós seguimos as regras, tá? Tá. Ei, olhe. Seus Júcidas. Quem são? São tribos nômades do norte. São cavaleiros terríveis. Eles andam pela terra deixando um rastro de sangue por onde quer que passem. Que ladrões deixam riquezas para trás? Os seus Júcidas acreditam que Alá os escolheu para punir os pecadores. Desprezam posses e prazeres do mesmo jeito. Papai. Tudo bem. Vamos levá-la conosco. Não tem lugar no meu camelo. E você nem tem camelo. Tem lugar na minha liteira. Com todo o respeito, ela não é problema seu. Agora ela é problema meu. Como ela está? Dormindo. Dei algo para ela beber. Como pode entender tanto de febre? Eu era um barbeiro na Inglaterra. Um barbeiro? Inglesinho, afaste-se daí. Ou vou abandonar você aqui neste deserto. Jesse, Jesse, venha. A menininha está piorando. Ela estava tremendo de frio. Agora está queimando. Precisamos baixar a temperatura dela. Tem água aí? Aqui. Aladdin se assustou com a lâmpada que começou a fumegar. Surgiu uma névoa fantasmagórica, da qual emergiu uma forma gigante com olhos do tamanho de rodas enormes. Quem é você? Perguntou Aladdin. Eu sou um gênio ao seu serviço. O que acontece depois? O gênio atende aos pedidos de Aladdin, que fica absurdamente rico. E isso ajuda a casar com a filha do sultão. Eu queria uma lâmpada dessas. A minha história preferida é a do Simba, o marujo. Ele encontra canibais e gigantes nas viagens, mas não tem medo de nada disso. Todas essas histórias nesse livrinho? Uhum. Sim, e muitas outras.
coisa mais bonita. Que eu já vi. O que faz tão longe de casa, senhor barbeiro? Eu vou estudar com o maior curandeiro do mundo. De onde eu venho, os meninos querem ser rabinos ou mercadores. Só quero ajudar as pessoas. Já percebi. O que leva você a Isfahan? Uma negociação. Que tipo de negociação? Tem uma tempestade de areia se aproximando. Inglês! Amarre os camelos juntos! Este rapaz quer falar com o senhor. Deveria expulsar os mendigos da minha porta e não trazê-los para minha casa. Por favor, eu não sou mendigo. Eu vim para estudar com o grande curandeiro Ibn Sina. Entendo. Então, você tem cartas de recomendação de renomados sábios da ciência elogiando suas qualidades intelectuais? Não tenho. Então, imagino que seja fabulosamente rico e queira construir uma ala nova na nossa biblioteca. Não, só tenho o bolso cheio de areia. Por que deveria aceitá-lo aqui?
A última coisa que precisamos é de mais um judeu fedorento. Tirem-no daqui. Não, senhor. Lhe dei uma surra. Por favor. Não, por favor. Eu venho do outro lado do mundo. Não é para tocar aí. Por que não estou sentindo dor? A ferida foi anestesiada para poder ser costurada sem dor. Como? Pomada de papoula. Pomada de papoula? Usamos isso há séculos. O que vocês usam no seu país? Muito. Hidromel. Parece mais interessado em medicina que os meus outros pacientes. Eu vim para ser aluno do Ibn Sina. Como o conhece? Me disseram que ele é o maior curandeiro do mundo. Ele não é tão especial, é até normal. Você o conhece? Um pouco melhor a cada dia. Pode falar com ele por mim? Melhor descansar. Judeu! Judeu! Acorde! Sua aula já vai começar. Pode ter enganado o mestre para ser aceito aqui, mas você não me engana. Eu fui aceito? Eu sou bem paciente. Ainda vou te ver fracassar e ir embora. Por Allah, outro judeu não. Melhor um judeu dedicado do que um persa rico, preguiçoso e que fala muito. Cuidado com quem insulta Mirdin. Meu pai doou 30 volumes para a biblioteca. E eu posso dar um jeito de você não ter acesso nenhum a eles. Karim, Mirdin. Espero que essa discussão de vocês seja em nome do progresso científico. Sim, mestre. Ah. E a cabeça do nosso recém-chegado do outro lado do mundo? Está muito melhor. Obrigado, senhor. Agradeça a juventude. Ela faz milagres que os físicos nem imaginam. Não, agradeço por falar com Ibn Sina para me aceitar. Foi bem mais fácil do que você imagina. Ontem, eu descobri uma coisa. Essa é a aula de física. Todos aqui que tocam algum instrumento vão ter que me ajudar nesse experimento. Eu quero que vocês incorporem a música ao tratamento. Na última aula de física, falamos sobre o som. Eu demonstrei harmonia e ressonância. E descobri que certos sons... Seus pais não vão achar ruim receber um estranho? Se soubessem que deixei um colega dormir na rua, me dizer dariam. Esse é o Jacó. Essa é a Sara. Olá. Jesse, pode nos dar a honra de fazer a oração? Sim. Claro. Obrigado, senhor, pelo trigo. E eu agradeço pelo trigo que alguém fez nascer na terra com as próprias mãos, para que a gente que come pão tenha muito pão para comer. É assim que rezam na Inglaterra? Criminosos? Trabalhadores. Você não devia ter pena deles. Por quê? O que fizeram? São fanáticos. Acham que o nosso chá viola as leis de Alá. Tolerância com outras religiões, apoio à ciência e artes são pecados mortais aos olhos dos mulás. Mas é preciso ser tão rigoroso assim? Yes. Se essas pessoas chegarem ao poder, vão fechar o madrasal e expulsar o povo judeu da cidade. Temos que ser gratos ao chá. Acordou cedo para aula, Karim? O que foi? Seu pai percebeu que estudar é muito mais do que comprar livros? Não tratamos doenças. Tratamos as pessoas que sofrem com elas. Bom dia, meu senhor. Meu nome é Ibn Sina. E esses são meus alunos.
Qual deles é sobre infecção de ouvido? Todos eles. Então, senhores, gelo? Alguma ideia? Eu acho que... gelo? Gelo? É, talvez um pouco de descanso? Ele está com dor. Descanso? É assim que fazemos. Na Inglaterra. As meninas na Inglaterra são bonitas desse jeito? Mais bonitas. Mais? Os corpos delas parecem ciprestes e os cabelos parecem cachoeiras. Algumas delas têm até o cabelo ruivo. Ruivo? Eu não acredito. Espera, no corpo todo? Claro. Bendito seja Alá pelas maravilhas da criação. Tomara que algumas virgens ruivas inglesas me esperem no paraíso. Você deixou alguma menina pra trás quando veio pra cá? Na verdade, deixei. A mulher mais bonita que eu já vi. Inteligente, gentil. Inteligente. Você já disse isso. É, e bonita. Isso aí também já disse. Eu roubaria essa mulher de você. E eu te mataria antes. Sei. Mirdin. Respeitável barca, para. Com licença, eu gostaria de apresentar um amigo e colega, Yes Ben Benjamin, da Inglaterra. Da Inglaterra? Temos orgulho de todo judeu que aceito no madraçal. A minha futura esposa é da Espanha. Vou apresentar para vocês. Rebeca, vem. Pode cumprimentar. Shalom. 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 Eu espero que os dois nos deem a honra de assistir ao casamento. O senhor é muito generoso. Oh, precisamos comemorar. É um milagre a Rebeca ter sobrevivido à viagem para cá. A caravana foi engolida por uma violenta tempestade de areia. Um guia corajoso salvou minha vida. E a de uma menina. Que bom. Meu amigo, que prazer. Já sabe qual era a negociação? Que seu casamento seja abençoado e feliz. Fizeram uma boa viagem, não é? Sim. E agora, antes de irmos embora, quero agradecer a todos por terem vindo. Você parece triste. Perdi uma pessoa de quem eu gostava muito. Bom, agora você me encontrou. É bom aproveitar o que se encontra nessa vida. Então, por que você não vê o que encontra? Aqui. Olha... eu nunca me deito com ninguém de graça. Por favor, fique quieta. O que é que ela tem? Ainda não diagnostiquei, mestre. Mestre? Se você é o mestre, manda esse doido me liberar, porque a noite está acabando e a minha bolsa está vazia. Por favor, cuidado com a língua, menina. Se esse jovem te trouxe aqui, deve ter um bom motivo. Qual é o bom motivo? Ela não vai passar dessa noite.
Ora, o que está dizendo? Parece que a saúde dela está perfeita. É uma coisa que eu não sei explicar. Eu preciso ir. Minha linda Rosa, faça um favor para mim e dê ao meu aluno mais alguns minutos do seu tempo precioso. Ah, é assim que se fala com uma dama. Ei, as pessoas pagam caro para tirar isso daí. Mestre, veja. Vá acordar o farmacêutico. Traga-me emendro, rápido. Aonde ele foi? Foi salvar sua vida. É como uma premonição, não é? Eu sinto o tempo parar por um momento. O tecido da realidade é colocado de lado como um véu e eu posso ver. E o que você vê? Não vejo nada. Eu só sinto. A primeira vez foi com minha mãe. Ela morreu de doença do lado. É uma maldição. É um dom. Você salvou a vida daquela moça. Uma coisa boa depois de tantas ruins. Bom, esse é o fardo que todo físico tem que suportar. Você não pode ver a morte como a inimiga. E ela é o quê? Amiga? Eu calculei as órbitas das estrelas e planetas. Escrevi livros com os cálculos. Eu não compreendo quase nada dos segredos da criação. O senhor não fica frustrado por sabermos tão pouco? Não. Eu fico admirado. O mundo não seria muito chato sem todo esse mistério. Mestre, podia ter curado a doença da minha mãe? Está fora do nosso alcance. Talvez em 100 anos. Talvez em 1000. Ibn Sina! Nunca se aproxime mais de 5 passos, nem olhe nos olhos dele. Se ele falar com você, responda com frases curtas e sempre termine com alguma honraria. Yes? Responder com frases curtas e terminar com honraria. Eu torci o pulso. Se chegassem antes, vocês me feriam separando a cabeça desse seu Júcida do próprio corpo. É uma pena eu ter perdido. Com certeza ele merecia esse castigo. Foi enviado com a mensagem de um tratado de paz. E por isso foi decapitado. É claro. Os seus Júcidas estão sempre invadindo nossas fronteiras. Temos que açoitar esses animais ou eles nos matam. Como cabras doentes. Deseja tanto a guerra, honorável. Os seus Júcidas não têm nada a perder além dos próprios cavalos. O senhor tem uma civilização inteira. Eu tenho, é? Mas qual grande artista seria capaz de venerar um rei pacífico? Só a guerra trará glória imortal para o meu nome. Não concorda? Estudo a arte da cura, ó sublime. Não sei nada sobre a imortalidade. Você ouviu isso? Ele ousa falar assim na minha presença. Espero que meu palácio não desabe com tanta ousadia. De onde você é? Ele é da Inglaterra, ó sublime. Eu já ouvi falar. Uma ilha de bárbaros no fim do mundo, onde pagãos quase nus enfrentaram as legiões de César. Me diga. Você viu países estranhos na sua viagem ao Oriente? Mais do que posso contar. Ah. Até um humilde estudante conhece mais o mundo do que o chá. Mandem essa cabeça nojenta de volta aos seus Júcidas. Ei,
Meu filho vai ter um enterro de herói. Que mensagem devo levar do senhor dos seus Júcidas ao grande chá? Não precisa se preocupar. Eu mando minha própria mensagem. Chamem um dos nossos irmãos que tem a peste negra. O centro do olho empurrando uma lente turva para o fundo do globo ocular. Assim, a luz do sol vai chegar nos olhos do paciente. Mestre, um homem morreu no mercado. Tem crostas pretas no corpo todo. O bico do falcão pode furar o crânio de um homem. Você sabia disso, não é, inglês? Por favor, sublime. Soubemos do corpo cheio de pústulas que atravessou os nossos muros. Precisamos evacuar a cidade agora. A cidade foi poupada da peste por mais de um século. Nem meu pai teve contato com a doença. Mas o filho poderá ver com os próprios olhos. O imã e seus mulás rezam incessantemente para que Deus puna minha extravagância. Não vou dar a eles esse prazer. Meu senhor, centenas de milhares dos seus súditos podem morrer. Meu povo é muito forte! Vai sobreviver! Vocês irritaram meu falcão. Já podem sair. A peste não diferencia rico e pobre. O nobre e plebeu majestoso, se chegar a Isfahan, nenhum muro será suficiente. Isso é uma ameaça, inglesinho? Não é ameaça, senhor. É promessa. Devem estar se perguntando por que ficar e arriscar a vida para lutar com uma doença que não tem cura. Bom, devem encontrar a sua resposta. Então, quem quiser ir embora, vá agora com a minha bênção. Os outros vão lutar do meu lado até vencermos ou sermos vencidos. Talvez o Todo-Poderoso nos poupe. Não devia estar caçando com o chá em vez de arriscar a vida aqui? Ah, é claro. Para depois ficar ouvindo você e o Mirdin dizendo o quanto eu sou um médico ruim e covarde. E você se importa com o que os judeus pensam de você? Não. A mim só importa o que os meus amigos pensam de mim. Ajudem! Deite-a na mesa. A mulher disse que o seu Júcida cuspiu nela antes de morrer. Mestre, a peste não mata a todos. O menino vai viver. A mulher e os dois homens. Pare. Eles vão morrer. Os soldados estão fechando os portões. Ficaremos trancados com a peste. Certo. Ele pode passar. Para trás. Quero todos para trás. Para trás! Para trás! Apenas membros da corte real têm permissão para sair da cidade. Mas eu sou membro da corte.
Opa! Pai, mãe, não se preocupem. Tudo vai acabar em alguns dias. Por favor, tomem cuidado. Vocês também. Mirdin, vá para a casa do seu padrinho. Barcapara não saiu da cidade. Ele saiu, sim. Seria uma ótima Hakim. Então esse é o seu bom judeu? Ele parecia um bom judeu. Você a deixaria assim? Não. Nenhum marido que se preze deixaria. Amarra, Reina. Ela não pode coçar as pústulas, devem estourar sozinhas. Que tal tirar essas pústulas? As raízes são profundas. Quem disse uma coisa dessas? Hipócrates compara isso com as raízes de uma árvore. Ele viu com os próprios olhos? Está questionando Hipócrates? O senhor me disse para questionar as certezas, Hakim. Todas as certezas. Mais fundo. E se nos humanos isso for diferente? E se as pústulas não ramificarem na gente? Não. Senhor, nós temos corpos suficientes à disposição. O que você está propondo é proibido por Alá, também por Jeová e por Jesus Cristo. 113. É a contagem de corpos de hoje. Então, na cidade inteira, é provável que tenha mais de 1000 mortes por dia. Simba, o marujo, tem uma história para contar. A história de sua vida. Por muito tempo, ele manteve a casa aberta e suas festas eram as mais fantásticas de todas. Tudo que o dinheiro podia comprar, ele tinha à disposição. E compartilhava as boas coisas da vida com os convidados. Servos, escravos e empregados eram numerosos. As pulgas, mestre. O quê? As mortalhas estão cheias de pulgas. Acho que a peste pode ser transmitida pela picada. Quando o hospedeiro morre, o corpo esfria e as pulgas procuram outra vítima. Então todo corpo é uma ameaça. Ótimo, agora parecemos mulheres. É melhor que morrer. Ele não vai ficar satisfeito até que todos estejam mortos. Pelo menos tem as virgens te esperando. Quantas são mesmo? Podem ser 99 ou 20. E para vocês? Nenhuma. Nenhuma? Ora, para que morrer, então? Para falar com Deus. Mestre, veja. Pulga do rato. Ela é comum em ratos. Senhores? Tirem todos.
Louvado seja lá, 110, 3 a menos do que ontem, a taxa de mortalidade está caindo. Vocês ouviram? Ao trabalho, chega de preguiça! Os outros pacientes não reclamam que os deixa de lado. Trato todo paciente do mesmo jeito. Você lê pra eles também por horas? Se ajudar. Ainda tenho mais um desejo, gênio. Ou já gastei todos? É tão bonito. Dá até pra ver a neve nas montanhas. Ajuda a esquecer o que está acontecendo lá embaixo. Qual foi o pecado cometido por Isfahan para que Deus desse essa punição? Ainda bem que ele te salvou. Nos delírios, sonhei que éramos mulher e marido. E tínhamos filhos. 4. Andávamos por aí numa carroça de barbeiro? Não. Nós morávamos em uma cidade grande, onde construí um madrasal. Construí sozinho? Comigo. Yes. Você precisa ver isso. Se você viu isso? Mas tem um homem doente! Aqui! Karim. Não me olha desse jeito. Pra onde eu vou? Os rios são feitos de vinho. E as mulheres? As mulheres são mais bonitas do que as do harém do chá. Quem sabe, uma delas não é ruiva. Deus nos dá a vida. E depois atira. Porque ele sempre tira mais do que nos dá. Busco motivos para não ir para casa. E assim eu desejo a você uma vida longa e muito feliz. Você merece. Bendito seja Deus, soberano do universo, que nos santificou com seus mandamentos. E nos salvou da peste negra. Amém.
Se o mundo fosse justo, eu me curvaria a vocês. Mas ele não é. De pé, heróis de Isfahan. Uma celebração espera por vocês. Qual é o problema? Você nos salvou. Devia se embriagar com a nossa gratidão. Ou pelo menos, com meu vinho. Majestoso. Divirta-se um pouco, inglesinho. Meu pai acreditava que sentimentos e emoções prejudicavam um governante. Quando eu era criança, para endurecer meu coração, ele me levava para assistir às execuções. Eu via os condenados implorando para viver. Via nuvens de moscas se alimentando dos corpos que se debatiam. Mas aí, com o tempo, me acostumei com essa cena, com o cheiro e com os gritos. Me tornei um insensível. O meu pai finalmente conseguiu transformar a morte em objeto de estudo prático. Agora eu sou o Shah e governo tudo isso. Um rei que não sente nada. Qual era o nome do seu heróico amigo? Karim. Vou ser seu novo amigo. Yes, Ben Benjamin. E talvez um dia eu chore a sua morte. Quando Aristóteles disse que o mundo não teve um início, ele não estava negando a existência do Criador. Não, ele simplesmente queria absolver o Criador da culpa de já ter sido ocioso. Eu te peço desculpas, Yes. Pelo quê?